Já faz, não vale, hein? É? Não é verdade? Olha, velho. Tira a mão da boca, mano. Nicolás, tira a mão da boca, velho. É feio. Vamos estar preparando então para a apresentação da educação infantil. Toma na mão. Pronto, vai começar, tá? Relaxa, bem bonito. Você tava no... Como é que não se chama? Aqui, ó. Aqui, ó. Dança que foi preparada pela professora Paula. Professora, estamos prontos? Ok. Vou botar no Facebook. Esse aqui é dono de fazenda. Essa foi a apresentação da educação infantil. Agora é hora do momento das fotos, dos pais trazendo fotos. Fiquem à vontade. O Brasil tá doideiro.
O primeiro prêmio dessa tarde já foi sorteado, que foi o Vale Prêmio da Springfield English School. Vale Prêmio no valor de 13.000. Mas você que ainda não colocou o seu papelzinho aqui para participar, o seu cupom para participar do sorteio, a nossa urna está aqui na frente, aqui no refeitório. Ainda temos o prêmio de 10.000 da ES, temos mais 2 vale-prêmios de 13.000 da Springfield English School. Temos cesta de produtos da Proscrabble, câmera digital da Vasco, também uma bicicleta da Susan, também uma máquina de mão da Ficou chique, hein? Aí, Nico.